quantos cachorros brincam na varanda. Olhem o inseto maravilhoso, olha o colorido dele, que eu acho que é um tipo de percevejo, gente, azul, com preto, com laranja, com branco, olhem só. E ele tem um formato diferente, talvez, será que é fêmea deste percevejo aqui, ó? Onde tá? Cadê, galera? Onde está? Aqui! Olhem esse aqui que é enorme. E olha o formato dos outros, tá vendo? Será que esse mais alaranjadinho aqui, ó, é filhote? Esse aqui tem um formato, será que é fêmea? E este macho? Será que é isso, galera? Olhem só que coisa mais linda. Essa nossa árvore tá rodeada de flores, de maracujás. Meu Deus do céu, quanta coisa. Olha, ó, aqui, aqui, ali o zangãozinho voando, polinizando tudo. Que maravilha, gente. Que maravilha. E vocês dois não param, né? A mamãe varreu tudo aqui. Só não lavei porque choveu. Não adianta, né? E vocês dois? Ah, vocês ficam atrás do vaso tipo não fui eu? Hein? É isso? É isso que vocês fazem? Ficar atrás do vaso pra disfarçar, né? Não fui eu, mamãe. Não fui eu que aprontei. Tá bom. Ali, ó, embaixo do maracujá. Mamãe tá levantando todos os galhos, emaranhando. E, ó, descobre essa porcalhada que vocês destruíram. É aqui que vocês fazem a bagunça da noite? É? Hein, Maia? Gente, olha o tamanho da Maia. Olha o tamanho da Maia. Parece que só tem 5 meses. Hein, neném? Parece que só tem 5 meses. Hein? Ai, meu Deus. Olha só que coisa mais fofa. Vem, Thor. Vem. Eu acho que o Thor vai ser um cotoquinho. Eu acho que ele vai ser um cachorro muito pequenininho. É, é isso que eu acho que você vai ser, viu? Olha, olha o tamanho da pata dessa fera. 5 meses. Comparem com a minha mão, gente. Olha a pata dessa menina. Meu Deus do céu. Deixa eu ver o resto. Cadê o resto? Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Tô vendo um dominó aqui. Quem mais eu vejo? Aham! Flagra! Estou vendo 2 preguiçosos aqui. Estou vendo o senhor Paçoca. Senhor Mexerica tomando banho assim? Olha o barrigão dele, gente. Olha a pança desse gato. E você querendo subir, né? Você não é gato, não. Oi, Paçoca. Dá bom dia aqui pra galera. Dá bom dia. Oi, Mexerica. Olha o senhor. Olha! Eu não acredito! Você vai subir na lata de lixo. Olha que danado que tá o Thor, gente. Que danado que tá o Thor. É. Pois é. Cadê o Fábio, né? Vocês dão licença pro Fábio tomar café da manhã? Hein? Vocês já comeram. E o dominó só de butuca aqui olhando. Deixa eu ver o resto. Aqui, chinelos. Chinelos viraram brinquedo de cachorro. Quem mais? Aqui a Milly, ó. Estão devorando folha de bananeira. Mini e porquinhos da Índia. Jazz e Rock. Rock à esquerda, Jazz no centro e a Milly à direita. Aí, ó. Devorando tudo. Olha lá, tem periquito comendo sabugo de milho. É. Outro periquitinho lá na porta. Nosso mandarim, ó, parece uma cornetinha. Fom, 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 fom. Foi pro pote de ração. Opa, olha lá. É o Elvis? Não, é a Amy. Será que o Elvis tá no ninho, galera? Será que o Elvis tá no ninho? Tô vendo a Amy lá em cima e eu não tô vendo o Elvis, gente. Alguém tá vendo o Elvis por aí? Hein? Eu acho que ele tá noninho. Que mais? Olha quanta amora, galera. Olha aqui a quantidade de amoras. Vai sair tanta geleia. Quem gosta de geleia de amora? Vamos pegar aqui. Uma. Choveu tanto ontem. Meu Deus. Choveu muito, não deu nem tempo, nem como fazer vídeo, gente. Desculpa, não, a nossa falha de ontem.
Era um tal de volta à luz, apaga a luz, fica sem internet, volta à internet. Sem condições, gente, sem condições. Realmente choveu muito. Aqui, os mamões. Aí, ó. Estão falando que não é mamão papaya, não. Estão falando que acham que é aquele mamão mais compridinho, maior, só que compridinho, não redondinho. E você tá fazendo o que aí, hein, menino? No meio das coisas do papai? Oi, Gisele, tá esperando a sua mora? Tá? Que é a mora, filha? Aqui, a mora. Gostoso! É, gostoso! Olha, tem outra aranha aqui. Eu não tinha percebido. Será que é recente essa teia? Olha, deve ser ovos de aranha. Acho que teremos neném em breve, gente. Se é que não tem neném já, né? É que a minha cegueta tá no alto, não consigo ver. Fala, Pancho, fala. Vem cá, você quer a mora? Quer a mora? Põe a cabecinha toda de fora que eu te dou. Aê, bonitinho. Senão ele me bica. É ou não é? Qual das galinhas quer? Quem vai pegar a mora? Quem vai pegar é galo ou galinha? Vamos lá, um, dois e... Ups, pulou uma pra fora. Deixa eu ver, quem pegou, quem pegou, quem pegou? Eu não vi. Vamos ver. Quem vai pegar a galinha? Você deixou cair, Gisele. E você também deixou. Não vou dar pra vocês mais. Vou jogar pras galinhas, vamos lá. Foi uma mistureba quem pegou. Foi mistureba. Vamos ver aqui se tem alguma novidade. É, as duas continuam lá chocando. Elas não saem de lá, gente. Sem condições de ver quantos ovos tem e quando vai nascer. Porque quando elas começaram a botar, a tia tava no Chile. Então, tem que fazer os cálculos aí. Fora que o Fábio também... Choveu muito aqui, disse ele, não dava pra ele controlar, enfim, quando começaram a ficar choca. Aliás, essa chuva tem que parar porque a tia tem que terminar o visual lá do fundo, né, galera? Como assim? O viveiro tá todinho pintado a parede. A tia pintou a parede, mó carinho. Mas aqui, ó, a tia quer pintar, só que não dá, né, com chuva. É ou não é, Gisele? Dá pra pintar com chuva? Dá ou não dá? Sim ou não? Ih, não tá respondendo, gente. Ela prefere ficar de ponta cabeça, olha. Você vai ficar de ponta cabeça, garota? Hein? Dá um oi aqui pra galera. Dá, olha, toda babada de amora. Toda babada de amora. Dá um beijo aqui pra galera. Dá beijo, beijo. Nossa, que bocão. Quem tá aqui? Aqui, Maia seletando. Aqui... Ali tá dominó. Cadê o resto dos bichos? Onde estão os outros bichos? Cadê todo mundo? Cadê todo mundo? Olha, deve estar tudo na rua. Alguém tá vendo aí? Ah, tô vendo ali. Um bacon. Não, mijão. É o mijão, galera. Lá no telhado. Mijão. Não vejo mais ninguém. Não vejo mais ninguém. Pois é. Vamos dar uma vistoriada pela casa? Vamos ver se a gente acha mais bicho? Hã? Bora lá! Posso ir ver, Paçoca? Posso? Vou ver lá os outros, tá bom? Dá um beijo aqui! Bom, galera, continuando então. Estou aqui com a minha pia toda lavadinha, bonitinha, janela limpinha. E então vamos aproveitar pra ver os bichinhos. Cadê? Tô só vendo um bombom ali. Cadê o chupeta? O chupeta fiscal. Ai, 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 vamos verificar. Ai, chupeta fiscal. Aí, ontem a tia tirou cortina pra poder lavar. Não lavei ainda, mesmo porque teve chuva, né? Então, tudo que eu tinha lavado aí, ó, molhou tudo de novo. Ah, bom dia! Tudo bom, dona Mingau? Mingau nada, Bianca. Oi, chupeta. Tá aí, né, menino? Deixa eu ver, cadê bombom? Oi, bombom. Bom dia, meu amor. Você
Você comeu frutinha hoje, foi? Comeu fruta? Você tá carente? Você quer um beijo da galera? É, ô galerinha, manda beijinho pro Bombom. Ele tá tão comportadinho, tão tranquilinho. Ai, já foi embora agora. Agora vem a ciumenta. Vem cá, Bianca. Vem cá. Oi, oi, oi. Ah, cadê Mingau, hein? Mingau. Cadê tu, Tatu? Cadê tu? Oi, Sansão. Você também tá aqui, é? Veio comer. Dá oi aqui pra mamãe. Dá oi pra galera. É. E você só pensa em comer, né, Chupeta? Tá afim de conversa, não? Não tá afim de conversa? Você tá, né? Você tá afim de conversa? Hein? Ih, ninguém quer falar hoje. Aí, ó, os bichinhos comem todo mamão e só deixam as sementinhas. Que bonito, né? Que foi? Você quer aparecer? É? Quer aparecer? Deixa eu ver se eu acho quem tá faltando. Deixa eu ver. Deve estar em cima do muro, será? Ou será que tá na rua? Deixa eu ver. Eu não vejo nada aqui. Tô achando que tá na rua, viu? É! Uhum. Você tá reclamando, é? Você tá reclamando? Mingau sumiu? Foi? Deixa eu ver. Gente do céu. É? Acho que foi farrear. Aproveitar que parou a chuvinha um pouquinho, né? E você, menino? Vai ficar aí comendo, é? É, mamãe, tô com fome, tô comendo, tô comemorando os 95 mil inscritos, aliás, já passou, né? Já passou, foi hoje de manhã, mãe, eu tava de olho lá no contador, hoje de manhã que virou 95 mil inscritos, então, sai da frente, viu, Sansão, é o que tô falando, peraí, vem cá, atrás de mim, mamãe, eu quero aproveitar pra agradecer todo mundo e vamos torcer pra gente chegar logo aos 100 mil inscritos. Porque aí a gente vai ganhar a tal da placa do Gato Tube. Vai chamar Gato Tube agora, não é mais YouTube. Aliás, mãe, o pessoal tá reclamando que quando lança vídeo eles não estão recebendo a notificação, mesmo que eles estejam com o sininho. Então, mãe, faz assim, ó. Põe no final do vídeo aquele link que tem toda a playlist de todos os vídeos que a gente já lançou no canal Animal. Aí, o que acontece? A playlist vai pro canal da pessoa, do inscrito, e quando a gente lança vídeo, o canal dele já fica atualizado. Entendeu, galera? Adiciona aí a playlist, mamãe vai deixar no final. É, então é isso aí. Beijo, galera!